Existe um Deu a Louca na Chapeuzinho 2 e, meu Deus, que bosta de filme. A Chapeuzinho agora faz parte de uma irmandade de idosas que fazem doce e lutam karatê. E essa daqui é a líder que tem como passatempo pisar no crânio de idosa. Chapeuzinho. E é uma coisa que ela gosta de fazer, né? É coisa de masoquista. Trufa, né? Tadinha da véia, o crânio deve estar parecendo uma gelatina, sabe? Uma gelatina já derretida. Palmineia foi raptada por uma bruxa muito má e também o João e Maria também ela roubou. E agora só resta Chapeuzinho, o Lobo Pidão e o Esquilo Cheirado e salvar a véia. E nisso eles encontram uma harpa que canta com alto tune. O gigante do Pé de Pintão também aparece. Já vi que a gente vai morrer. Aí eles dão no pé do Pé de Pintão. A bruxa quer que a Palmeirinha faz uma trufa mágica pra bruxa enfiar no cu. E a bruxa revela sua identidade por trás da máscara, que é muito assustador. Plot twist, João e Maria eram os verdadeiros vilões. Nossa, como eu tô... Uau! Nós somos os sequestradores! Daí chega a turma do barulho pra acabar de uma vez com essa putaria. Oh não, eles fizeram a trufa. Oh não, eles comeram a trufa. Oh, nossa! Daí aparece uma aranha gigante com dentes. Quem teve essa ideia era dependente químico, eu tenho certeza. Chapeuzinho, fique atrás de mim! Palmeira. Muita luta e ação acontece, João e Maria comem muita trufa e acaba explodindo. Um bode canta ópera. O Chapeuzinho entra em seu carro junto com o Lobo Pidão e vai em direção à casa do caralho. Fim.